galera, esse aqui é o nosso grupo, o grupo da Versus, Versus 300, mas como vocês vão ver aí no vídeo, a gente aceita qualquer tipo de moto, galera. Tem GS hoje, tem XRE, tem CG, mano, tem Teneré, tem esse vídeo aqui com a XRE caindo, tem, mano, tem Versus que caiu 3 vezes hoje. A melhor Versus do planeta. Chega aí, a melhor Versus do planeta. A mais linda, velho. Essa aqui é desse cara, mano. Esse cara é foda. É o Du. Fala aí, Du. O intuito do grupo é isso aí, é a gente andar, a gente se unir, trocar uma ideia, dar risada e cada vez andar mais, beleza? Então quem não tá no grupo da Versus, que o grupo chama-se Versus 300, entra aí, você que tá adquirindo a sua Versus, que tá procurando um grupo para entrar, galera, esse é o grupo.